Olá, você está no canal Cada Dia Melhor. Eu espero e tenho certeza que você ficará cada dia melhor. Essa meditação nós falaremos sobre a força de vontade. A força de vontade é a energia da criação. Graças à vontade de nosso Pai, Deus, é que estamos aqui. Graças à vontade dele de criar seres semelhantes a si, para que esses expressem todo o seu amor, alegria e perfeição no mundo. Sente-se com a coluna ereta, feche os olhos e concentre-se no ponto entre as sobrancelhas. Vamos respirar fundo 3 vezes. 1. Inspire. Expire. 2. Inspire. Expire. 3. Inspire. Expire. Agora, ainda concentrados no ponto entre a sobrancelha e de olhos fechados, vamos concentrar e meditar sobre a afirmação: eu tenho força de vontade, ânimo e disposição. Eu tenho força de vontade, ânimo e disposição. Eu tenho força de vontade, ânimo e disposição. Vamos repetir 3 vezes em voz alta essa mesma afirmação, 3 vezes um pouco mais baixo e 3 vezes murmurando. Eu tenho força de vontade, ânimo e disposição. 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 Agora, mentalmente, nos concentraremos nesta mesma afirmação. Eu tenho força de vontade, ânimo e disposição. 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 Eu tenho força de vontade, ânimo e disposição.
Eu tenho força de vontade, ânimo e disposição. Eu tenho força de vontade, ânimo e disposição. Eu tenho força de vontade, ânimo e disposição. Eu tenho força de vontade, ânimo e disposição. Eu tenho força de vontade, ânimo e disposição. Eu tenho força de vontade, ânimo e disposição. Eu tenho força de vontade, ânimo e disposição. Eu tenho força de vontade, ânimo e disposição. Eu tenho força de vontade, ânimo e disposição. Eu tenho força de vontade, ânimo e disposição. Eu tenho força de vontade, ânimo e disposição. Eu tenho força de vontade, ânimo e disposição. Eu tenho força de vontade, ânimo e disposição. Eu tenho força de vontade, ânimo e disposição. Eu tenho força de vontade, ânimo e disposição. Eu tenho força de vontade, ânimo e disposição. Eu tenho força de vontade, ânimo e disposição. Eu tenho força de vontade, ânimo e disposição. Eu tenho força de vontade, ânimo e disposição. Eu tenho força de vontade, ânimo e disposição. Eu tenho força de vontade, ânimo e disposição. Eu tenho força de vontade, ânimo e disposição. Eu tenho força de vontade, ânimo e disposição. Eu tenho força de vontade, ânimo e disposição. Eu tenho força de vontade, ânimo e disposição. Eu tenho força de vontade, ânimo e disposição. Eu tenho força de vontade, ânimo e disposição. Eu tenho força de vontade, ânimo e disposição. Eu tenho força de vontade, ânimo e disposição.